Vem brincar comigo, vem. Alexandre Maria. Bom, vamos lá, vídeo do Super Sonic vs Universe OVA 1 é o reto máximo Spirit Animation, enfim. É, sempre Sonic. Vamos dar uma olhada aqui. 3, 2, 1, baleia. Vamos lá, já ligado pro... As esmeraldas. Desafio máximo. Olha lá. Desativar a legenda? Tá. Quadradaço. Knuckles. Hey guys. Sonic. Não, não sei se chegou, sempre atrasado. Super Saiyajin 3. No way! Ó. Caraca, o Knuckles, mané. Oh, maga. Oh, caraca. Mano. Okay. Caraca! Caraca, pelão aí! Eita, caraca! Mano, é assim mesmo, mané? Rapaz, hã? Ih, rapaz. Brabo. Dang. Mano? Que isso, mano? Uma mistura de Dragon Ball com Naruto? Tô louco.
Caraca, apelão, hein? Ah, pronto, tô esperando de Vegeta agora. Mão de nome. Caraca, bicho. Ô, louco. Oxi. Não aconteceu nada. Até a musiquinha do Dragon Ball Super. Mano, Dragon Ball. Big Bang do Vegeta. Eita, cara. Caraca, isso daí tá me lembrando, sabe o quê? Tá me lembrando daquele jogo lá do Dragon Ball Budokai 3, tá ligado? Que é, mano, esse jogo pra mim de Dragon Ball até agora, mesmo esses novos aí não conseguiram superar no quesito de grandiosidade, tá ligado? Tipo, quando eles mandam um Kamehameha, uma Jinkidama, ou qualquer coisa assim, aí você não consegue defender, fica aquela explosão vista assim da câmera, vamos botar assim, tipo aquela câmera aérea, vista de fora de fora da atmosfera, tipo, olhando assim pelo... a atmosfera lá do alto, tá ligado? Tipo aquela explosão gigantesca subindo, mano, eu acho isso muito da hora, meu irmão, tá ligado? Kamehameha também, se não me engano, o Gohan, quando ele manda, aí você não consegue defender, aí tu vê essa rajada de Kamehameha saindo do planeta Terra, assim, indo pro universo afora, caraca, mano, é muito da hora, meu irmão. Na moral, em questão de grandiosidade, eu acho que o Budokai 3 do Dragon Ball é muito, muito superior, mano. Na moral. O que eu digo assim dos impactos dos poderes, né, no caso. É que vocês brincavam com isso agora. E...
Oxi. Rapaz. Momento pensar nos amigos para poder desbloquear um poder que vai sair de sabe-se lá da onde. Time for the big finish. Chapelão, hein, cara. Apelar pro Suzano. Ih, rapaz. Oh, maga. You're pretty good. Oh, mano. Ah, Ultra Big Bang!
Kamehameha! Okay, let's go! Daí tá parecendo a história do Goku e com Bills, né? Thanks. Caraca, ele é tipo Deus, então? Deus Ouriço? Seria isso? Ô, louco, mané. Que doideira. Caraca, mané. Nossa. É, isso daqui ficou tipo a história de Dragon Ball Super, né? Quando o Goku conheceu o Bills e tal. Ah, então vamos lutar. Se você não me derrotar, eu vou destruir o planeta, não sei o que e tal. Aí ele vai mudar de ideia, enfim. Né? É quase como se fosse um teste mesmo. Ficou parecido muito com a história de Dragon Ball, tá ligado? Mas eu curti, foi muito maneiro, mano, a animação. Deixei meu like aqui, até me inscrevi também pra dar uma moral pro cara. Mas é isso. Bom, gente, é isso, tá? Vou ficando por aqui. Caso vocês estejam vendo isso aí no YouTube, tá? Deixa like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá bom? O link vai estar na descrição. Caso não, tá no Terabox. Então, é isso. Aguardem meu aviso, até a próxima. E valeu!